Mi ritengo una donna molto fortunata perché praticamente la mia Milano, da Milano a Foggia, è tutto bloccato a causa del maltempo e mi trovo nel Salento a Lecce, dove comunque non fa freddo, ci sono quei 15-16 gradi, non c'è la neve è bella in montagna, ma in città provoca dei disagi pazzeschi, per cui invito tutti i miei amici da Milano a Foggia di venire nel Salento, che è il periodo giusto, che qui non ci sono disagi, non ci sono problemi. Ai, ai, se eu te pego, hein? Vamos comigo, turma! Sábado na balada. Começou a dançar e passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Como é que é, vem? Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, viu? Ah. Se eu te pego, viu? Quero vivar um sábado. A galera começou a dançar e passou a menina mais linda. E comecei a falar. Olá, tu. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Quero ver a galera comigo, vai. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, viu, delícia. Ciao, bello mio.